Estância Turística de São Roque. História, ecologia e cultura. Sítio Santo Antônio, Casa Grande e Capela de Santo Antônio são patrimônios históricos, com uma beleza arquitetônica valorizada pela natureza. O Centro Educacional e Cultural Brasital em uma antiga fábrica têxtil com 10 mil metros quadrados de área e Mata Atlântica. Hoje abriga os departamentos de Educação e Cultura e postos de atendimento público. O Ski Mountain Park, a 1.200 metros acima do nível do mar. Opções de lazer e aventura e vista panorâmica de São Roque. Pista de esqui, circuito radical, teleférico, paintball, tobogã e playground para as crianças. A Igreja Matriz de São Roque, erguida no século XVII, é a maior dedicada ao santo no Brasil. As paredes e os vitrais retratam a vida e a obra do padroeiro da cidade. O roteiro do vinho para degustar a bebida e saborear as delícias da gastronomia. Passear nos sítios, pesqueiros e plantações de uva.